meu povo, bom dia, meu bem. Hoje é um novo dia. Vamos começar a luta, né, meu bem? Vamos começar o ralar. Aqui chama ralar, trabalhar. Vamos falar. Coloca no chão, meu bem, coloca. O frango não vai comer do galo. Parece que não estou com fome. Chega de! Chega de!
por lá, chegando devagarzinho. Tica-di! Tica-di! O galo não vem de jeito nenhum, esse gogó aí. Olha, tá vindo. A outra lá não vem. Tica-di! Tica-di! Aí, vamos jogar. Tica-di! Tica-di! Pronto, meu povo, para finalizar, agora eu vou tomar meu cafezinho, né? Comer meu cuscuzinho, para ficar forte, né? Já dei uma trabalhadinha boa. Aí eu agradeço a todos vocês, né? Que continua, né? Me acompanhando. Aqueles que estão chegando também, né? Que Deus continue abençoando. Não esquecer do like, né? O joinha, né? E eu agradeço a todos vocês, viu? E agora é comer, né, meu agora bem? Agora é comer, para ficar forte, para voltar a trabalhar de novo. Eita, gente, é luta para chegar até aqui, viu? E agora, plantar, quando terminar de tomar café, plantar palma para as ovelhas. Plantar palma, né? Plantar ou cortar? Plantar. Ah, plantar palma para as ovelhas, tá certo. E é isso aí, gente. Eu sou a Dalma, a Dalminha, né? A esposa do Davi na chácara. E nós aqui estamos finalizando mais um conteúdo, né, meu bem? Isso. Foi luta, acordou, né? Foi correria, mas graças a Deus, momento merecido esse de você tomar seu café. Com certeza. Então tá, gente, até o próximo, se assim Deus nos permitir. Fiquem todos com Deus.